Um policial militar foi atacado com golpes de faca dentro do quartel da companhia da Polícia Militar em Novo Cruzeiro. A motivação do ataque é impressionante, né? O homem foi preso por dirigir embriagado. No outro dia, ele comprou uma faca e saiu para matar o militar que o prendeu. O resultado, ele foi preso de novo por homicídio tentado, né? E o Fantoni tem detalhes. Ê, Fantoni, que confusão é essa, meu filho? Pois é, Nicomedes, confusão em pleno Natal. E a justiça deverá decidir se esse cidadão vai ficar em liberdade ou se vai continuar confinado no presídio de Novo Cruzeiro à espera justamente dessa decisão. Qual vai ser a punição para ele? Mas veja bem, o cidadão foi preso por dirigir embriagado e aí ele foi até o quartel da PM, aproveitou o momento em que o portão estava aberto para entrada e saída de viaturas e entrou. Quando ele entrou, evidentemente, o policial veio para verificar, bom, peraí cidadão, qual o motivo da sua presença? Ele já sacou a faca, inclusive Nicomedes, não sei se dá para ver aí, uma faca comprada por R$14 e até o selinho aí, nem o preço da faca foi tirado. E ele golpeou o militar, que, com evidentemente, com a esperteza que tem, com a agilidade que teve, conseguiu escapar do golpe, mas chegou a cortar um pedaço da farda. A partir daí, dois outros militares foram chamados para conter o cidadão. E você acha que ele ficou intimidado com a chegada de reforço? Não, encarou. Ele encarou e continuou resistente até que foi contido, imobilizado. Ele foi levado para o hospital, passou por um exame para verificar que estava com a sua integridade física contida, porque os militares tiveram que utilizar técnicas de defesa pessoal para imobilizar o cidadão. Com aquela força progressiva, a quantidade de resistência dele. Então, Nicomedes, veja bem que situação. Por conta dessa ocorrência de dirigir embriagado, o cidadão vai ao quartel e resolve tirar satisfações com o militar que o prendeu? Que falta de respeito! E aí, Nicomedes, agora ele vai ficar à disposição da justiça para saber se ele pode voltar de novo à liberdade, como é que vai ficar essa situação. E o comando da PM lamenta a atitude desse cidadão, porque o policial agiu no estrito cumprimento do dever de proteger a sociedade e o cidadão não reconhece que dirigir embriagado é uma infração à legislação de trânsito e ainda por si vai, compra uma faca por R$14, tem até o selinho aí, e vai lá no quartel tirar satisfação, golpeia o militar. Vai, Nicomedes, cadê o espírito natalino, hein? Cadê o espírito de respeito ao Estado, respeito ao cidadão que está ali no seu local de trabalho, cumprindo a sua obrigação? É a vida de policial militar, Nicomedes. Espírito natalino aí ficou por conta do policial, né, Fantoni? Teve um controle de espírito impressionante, né? Porque o sujeito chega para te atacar com uma faca, e o ataque ao policial acaba sendo o ataque ao próprio Estado, né? Porque o policial investido na função, ele está representando o Estado, né? O Estado delegou essa função de gestão da segurança pública a pessoas que foram aprovadas em concurso. É o caso desse militar, né? Aí, que controle de espírito, hein, Fantoni? Eu acompanho muito vídeo na rede social e por muito menos teria sofrido um disparozinho aí, tá? Pra esquentar o corpo dele. Faca de 14 conto. Ô, Fantoni, essa faca de 14 conto era pra comprar, é pra cortar, é carne, Fantoni. Não é pra mexer com os trem ruim e ficar furando os outros, não, Fantoni. Pelo amor de Deus, gente. Uai, mostra a faca lá, ô, diretor, se não é uma faca. Olha lá. Aqui não corta carne, não? Corta, não? Hã? Tirou nem etiqueta, hein, diretor? E ela tá moladinha lá, espia? Já pensou, diretor? Você chega naquele momento de ceia, a carne assada, todo mundo fala, meu Deus do céu, esqueceram a faca. Não, comprei uma faca por 14 conto, toma ela aqui, ó, cortando na alta. Não, essa aí foi comprada pra outra coisa. Deus é mais, furou a farda do homem lá. Rapaz, que controle do policial. Ê, Fantoni, por pouco você tava falando assim, militar reage a ataque de faca e dispara. Esse moço aí pode colocar a cabeça no lugar e ficar mais tranquilo, gente, olha lá. Espia. Paz pra Novo Cruzeiro.
Deus é mais e que as facas sirvam só pra cortar picanha, Fantoni. Pelo amor de Deus, Natal, você quer esse noticiário ruim aqui, rapaz? Feliz Natal de novo pra você e pro Vitor Cui. Juízo, moço! Meu Deus do céu.